Olá, segue aqui nosso Balloon E1T1, tá? É um conversor de impedâncias de 120 ohms para 75 ohms. Padrão aqui, ó, ITUT-G703, da marca Sergtech. O que que seria? Uma carcaça de aço, aqui um RJ45 e duas saídas aqui BNC, TX e RX separado, tá? Aqui a carcaça aqui é de aço também, ó. Metálica, né? A maioria de plástico, hein? E aqui é uma das características nossas aqui, ó. Aqui é a disposição elétrica dele, né? Deixa eu verificar aqui. Vou colar aqui no vídeo, tá bom? E aqui é o nosso produto, ó. Conector de 75 ohms, TX-RX, né? Aqui a carcaça aqui, ó. RJ45, carcaça aqui de aço, né? Metálica, pra durar mesmo. E o contraste extra pra gente ver aqui é de ouro, né? Dá pra ver que tá escuro aqui, tá vendo? É de ouro aqui. Carcaça aqui de aço, com pintura epóxi pó. Um produto bem robusto, feito para durar, tá bom? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil. Esse é o nosso balão aqui. 100% nacional. Gerando empregos e divisas aqui no Brasil. Quando a gente compra produtos importados, né, a gente está gerando divisas lá fora. E é isso aí, hein? Nosso site, né? Temos o site também aqui sem o H. Só Sergtech aqui, ó. Sem o H. Bom, meu muito obrigado. Não se esquece de inscrever nosso canal aqui e deixar seus comentários, tá bom? Aqui é um pequeno lote aqui do balão aqui. Vendemos pela internet e fisicamente também, tá bom? Um abraço, até a próxima e valeu, hein? Thank you.